lá, Ericazinha. Eu já te falei. Eu vou fazer um experimento secreto que vai te... Você vai ficar muito, mas muito bonita. Vamos lá, conseguir. Você já gostou, Nathan? Então, eu sei que você já é muito bonita. Mas você vai ficar mais bonita ainda, Ericazinha. Admitiu. Não, não falei nada, não falei nada. Ó, por exemplo, você vai ficar forte, bonita. Mas eu já sou, Nathan. Mas você vai conseguir ser mais forte, mais bonita. Ó, e esse... É, experimento secreto, ele já foi testado 1.759 vezes. Ou seja, com certeza ele vai dar certo. Ué? Quê? Sim? Foi testado em quem? Ah, foi testado em pessoas bonitas também. É, então claramente não foi testado em ti, né, Nathan? Ah, ah, chatona, chatona. Tá, vamos. Diz que sim, diz que sim. Ah, Nathan. Por favor. Eu nunca te pedi nada, vai. Vai me pagar um açaí depois? Pode ser, açaí é no Minecraft, nem existe, mas tudo bem. Tá, vamos lá, vem. vem. Ó, nossa senhora, gente, vocês não vão acreditar. Entra aí nesse meu poçante. Achou bonita essa cor nova do carro? Gostei da melhor que antes. É, porque antes tava meio feio, né? Tava meio apagado. Agora essa cor é bem bonita. Então vamos lá. Ó, passando aqui pela cidade do X Nathan. Nossa, eu tenho uma cidade só minha. Ô, inclusive, você tem que pagar seu aluguel, viu? Seu aluguel tá atrasado. Ah, é brincadeira. Tá, desce aí do carro e entra aqui. Então, vem-se embora, Ericazinha. Vamos nessa fazer esse experimento, esse teste, que ele vai dar muito certo. Eu já treinei, assim, várias vezes. Inclusive, ó, olha só, eu vim preparado, eu vim com a minha roupa de cientista. Muito, muito bom. Eu ia ficar mais feio que antes, né? Ah, meu Deus. Tá bom, ó, você vai rir agora pra chorar depois. Não falei nada disso. Ó, então, ó, tá vendo aqui essa cabine aqui, ó, de maquinização? Tá vendo? Nossa, então, tá muito claro aqui, né? Muito colorido. É, bem colorido mesmo, porque essa é minha base secreta. Então ela é secreta, não conta pra ninguém, beleza? O seu conhecimento não é secreto? Mas eu posso apagar sua mente. Simples assim. Tá, ó, então aqui a gente tem alguns resíduos mágicos. E não mexe nisso, não. A máquina vai quebrar, você tá doida? Não. Quem te deu permissão de mexer no botão? Não falei nada, não. Tá, então aqui eu guardo algumas coisas meio secretas. Aqui, por exemplo, eu guardo todo o meu estoque de diamante, que tá ali, ó, depois do petróleo. Então, nem inventa de lá, nem inventa. Tá, ó, pra esse experimento dar certo e você ficar muito bonita, você vai ficar aqui dentro. Tem certeza disso, Nathan? Tenho certeza disso. Vamos lá. Ó, então, tá confortável aí? Não. Por quê? Por que não? Essa cabine, ela compensa. Não, ó, calma, relaxa. É, conta até 10 que eu já volto. brincadeira. Tá, eu já volto, calma. Então, gente, eu vou pegar aqui, ó, este objeto aqui, que eu não vou falar pra Ericazinha. Vocês vão ver aí no vídeo, mas eu não vou falar pra Ericazinha. Eu vou colocar aqui e eu vou fazer uma fusão da Ericazinha com este objeto aqui. E vamos ver o que vai acontecer. Nossa, gente, eu estudei muito pra ver o que ia acontecer. Então, nossa, se der certo, gente, se der certo, vai ser incrível. Então, vou fazer a contagem regressiva. É 3, é 2, é 1 e foi! Caramba, gente, eu acho que deu certo. Tá, vamos ver se a aranha ainda... A aranha sumiu. Nossa senhora, gente, pelo visto deu certo. Ericazinha, tá tudo bem com você? Me explica uma coisa. Ericazinha, deu certo. Eu tô com uma roupa diferente, Nathan. Então, calma, eu vou abrir aqui. Eu preciso confirmar que você não tá com raiva. Você tá com raiva? Não, né? Ah, então, primeiro, depois a gente conversa. Tá, então, Ericazinha, vem aqui no reflexo. Eu te transformei na mulher aranha. Olha aqui no reflexo do vidro. Pode ver. Quem te deu permissão pra isso? Ai, cara, você tá muito forte. Que isso? Você agora é a primeira mulher aranha do mundo.
Nossa senhora, nossa, eu falei que você ia ficar muito bonita. Agora você. Agora você tá mais bonita eu que a. Eu acho que alguns poderes. Ah, vamos testar isso, mas eu tava falando que agora você tá mais bonita que a Mary Jane. Ixi, a Mary Jane é bonita, a Mary Jane é bonita. Natan tá me elogiando muito hoje. Tá, não tô querendo nada, mas você gostou dessa roupa? Pra mim é antiga. Antiga? Você tá com a roupa da mulher e você acha ela antiga? Ai, esse mano tá perdido mesmo. Tá, então vamos testar os seus poderes. Vai, vamos ver o que você tem. Olha só. Cara, você tá me prendendo. Nossa senhora. Cara, você solta teia igual o Homem-Aranha. Só que você é uma menina, então é a Mulher-Aranha. Para com isso, você vai acabar me deixando preso, velho. A intenção é minha vingança. Não, nada de vingança. O que eu fiz com você foi uma coisa muito... Nossa, essa teia, pelo visto, ela não quebra, mano. Eu não tinha previsto isso. Vem cá. Me conta. Nossa, você tá sentindo alguma coisa diferente, é isso? Olha só. Eu acho que eu consigo voar, Nathan. Não, o Homem-Aranha não voa. E a Mulher-Aranha também não voa. Ela solta teia e consegue soltar teia. Mas acho que eu vou, Nathan. Não, é impossível. Isso é, eu já fiz todos os cálculos. Ai, meu Deus do céu! Eu acho que os cálculos estão errados. Calma. O que é isso aí na sua mão? Não, nada. Não. Me dá isso aí agora. Por que? Tá bom. Por que eu não consigo te bater? Cara, você é indestrutível! Gente! Não. Uma florzinha. Sei. Tô ficando com medo. Acho que essa ideia não foi muito boa, não. Mas, pelo visto, o meu experimento foi um sucesso. Agora você tem os poderes da Mulher-Aranha. Você é muito bonita, mais bonita que a Mary Jane. Agora você consegue soltar teias pelos cantos. Inclusive, eu tô preso na teia. Ai, que bobão. Vem cá, olha aqui. O quê? Não. Você tá pensando que eu sou bobo? Não. Ai, não. Eu caí na teia. Eu vou virar o Homem-Aranha. Você vai ser comigo. Pode fazer uma pergunta? Me diga. Tu consegue me desvirar, né? Pra me voltar normal? Então, você quer voltar a ser Ericazinha, né? Uhum. Então, eu não calculei isso. Eu esqueci. Então, isso significa que você vai continuar sendo a Mulher-Aranha por uns 4 meses ainda. Não tá falando sério não, né? Infelizmente eu tô, mas é muito bom ser a Mulher-Aranha. Você vai ser a Mulher-Aranha por 4 meses. Tu acha que eu gosto de ficar tacando teia? Não faz nada comigo, não. Mas eu prometo, eu vou estudar bastante. Eu vou tentar pra fazer você voltar a ser Ericazinha. Por favor, não faz nada comigo, não. Ai, gente, como é que eu não consegui pensar nisso? Por favor, Ericazinha, para. Tô ficando com medo, cara. Para. Vem cá. O quê? Eu tô mesmo, um abraço vai me dar, né, Natan? Um abraço eu vou te dar. Nossa, vai, vem. Ai, sai. Nossa, nem que você arrumou isso. Nossa senhora, gente, não, tô muito frito. Ai, para, você tá me machucando. Não, isso foi uma péssima ideia, na verdade. Para com isso, por favor, para.